Se o Jonah agacha, eu agacho. Morrer nesse fundo aí eu saboto, mano. Não tem caô, velho. Não entendi, tu não vai dropar? Ô, oh, tá quebrado isso aqui, tá? Ô, oh. Oh, gente, por que que só tem um gancho, mano? Se cair lá de novo, eu saboto, mano. Não tem gancho, mano. Caramba, esse RNG veio muito broken, cara. Esse palhaço é sabedoria pura, mano. Sayonara, mami. Adiós. Até nunca mais. Caramba, aquele fundo ali é broken, mano. Aquele fundo ali tá broken, cara. Ah, mas aí a. Será que ele pega a Lívia? Ele vai ficar. Ele não vai pegar. Ele vai estar com muito medo de tomar sabotas. Ele não vai pegar. Ele não vai pegar e eu não tô lá. Será que ele vai ficar me procurando? Mano, olha. Mano, isso aí que a Lívia fez foi mancada, velho. Isso aí que a Lívia fez foi mancada. Ô galera, se ele comitar Chase e morre na parede lá do fundo, ele tá traumatizado, ele não vai pegar. Pode morrer na parede lá do fundo que ele não vai pegar, mano. Nossa, mal sabia ele que eu tô do outro lado do mapa. Ah, o Dracarys caiu lá, mano. Ele não vai pegar? Tá, a Lívia tem Unbreakable, ela consegue levantar e levantar o Dracarys. Mano, não é possível que ele ache que eu tô lá, mano. Eu acho que agora ele tá slugando na força do ódio mesmo. Ele vai acampar Bleedout? Se arrasta daí então, mano. O meu plano era só até vocês caírem aí. Depois eu não sei mais, mano. A Lívia vai tomar Bleedout, mano. Não, meu plano era só cair na parede lá, velho. O Bleedout não nem estava nos meus planos. A Lívia vai morrer, mano. Lívia vai morrer, cara. Pior que essa morte da Lívia foi porque o Dracarys se matou nela, mano. Se ele tivesse só puxado a Chase pra longe dali. Morre lá no fundo, Dracarys. Ô, gen do 7 avançado, mano. Ah, o Dracarys pega o Vault. Tem jungle aí ainda. Morto no Slug? É. Vamos se dizer que morrer fundo 2
não deu 100% certo, tá ligado? Assim, Charlotte, você não tava aqui, né? Mas vamos supor, só uma suposição, que um amigo seu cai lá no fundo 2. Certo? Uma suposição só. Aí vai o seu outro amigo e cai no fundo 2 também junto. E o palhaço esluga vocês dois. Tipo, só uma suposição. Ah! Tem no Edge! O Noeste tá 7, mano. Nossa, tô muito na merda, não tô enxergando é nada, velho. Onde que é o portão? Onde que é o portão? Onde que é o portão? É dois? Alguém fala onde é o portão, por favor, no chat. É dois? Ai, caramba, valeu, galera, por tirar o Noed. O vilão. Pior que se eu tivesse aberto, ele tinha errado, mano. Achei que dessa vez ele ia dar o dash aberto. Não tem ovo. Ele ficou na jungle? Ô, vilão. Tô muito lento, velho. Vou ter que dropar a cabana. Ai, ele bateu de cara no feno, mano. Tô muito lento, eu tô muito lento. Big Tanks.
Ah, bateu em mim, mano. Meu adreno. E vou a Claudete.